E para você que acompanha a nossa programação em todo o Brasil, quando vier a São Paulo, venha conhecer a Debrecia Churrascaria. Vou lançar uma promoção para você aproveitar. Domingo, segunda, terça e quarta, no jantar, R$ 99,90. Para todas as unidades. Tem aqui na Faria Lima, tem no Paraíso, tem Guarulhos, Santo André. E você tem 25 opções de cortes de carne. Você vai ter esse delicioso buffet com saladas, queijos, pratos quentes, frutos do mar e comida japonesa. Aniversariante da semana, a sobremesa é presente. Ou se você trouxer 10 pagantes, o seu rodízio também é presente da Debrecia. Escolha a unidade mais perto. Tem espaço kids, tem adega de vinhos, cardápio com sobremesas, estacionamento e tem São Paulo na Faria Lima e no Paraíso, Santo André e Guarulhos. Faça seu evento, faça a confraternização da sua empresa aqui na Debrecia Churrascaria. Você vai adorar o atendimento, deliciosas carnes e lembrando da promoção, domingo, segunda, terça e quarta, R$ 99,90 no jantar. Vem experimentar!